Olá pessoal, aqui é Claudenei Garcia da Natureza e Companhia, mais uma vez aqui trazendo algo de Caraguatatuba para que você venha ficar bem informado, você que deseja conhecer Caraguatatuba, que deseja morar em Caraguatatuba. A gente está mostrando aí para vocês, é o bairro do Travessão. O bairro Travessão é um dos bairros mais populosos de Caraguatatuba, já elegeu prefeito, sempre elege 2, 3 vereadores que moram no bairro, né? E é um bairro que tem um comércio. Na verdade, esses bairros, vocês vão vendo, que parece até uma cidade, né? Ele fica na região sul de Caraguatatuba, fica próximo da divisa com São Sebastião, né? Mais alguns quilômetros para frente já tem a divisa. Então você pode ver aí que é um bairro que tem uma rede de comércio muito bom. Tem escola, tem creche, né? Que no decorrer aí do vídeo vocês vão ver. Aí tem um centro esportivo que tem natação, tem quadra de esporte, tem dança de balé. Muita coisa que de graça para a população, tá? Então é um bairro popular que o aluguel você vai pagar em torno aí de 600 para cima, tá? De 500 você até acha, para cima, dependendo quantos cômodos você deseja. Então é um bairro que tem praticamente tudo, parece uma cidade, né? Ele vai emendar com outro bairro ali na frente e vocês vão entender o que eu quero dizer, né? É um bairro que tem farmácia, tem supermercado, tem açougue, tem padaria, tem um monte dessas coisas, né? Comércio de tudo quanto é jeito, de roupa, de sapato, e aquelas coisas que você precisa. Você pode ver aí que nós estamos na pandemia, mas, ó, dia de semana é um bairro que está tendo movimentação. Isso em Caraguá não é todo lugar que você vê uma movimentação assim, porque tem bairro que é exclusividade de turista, né? Aqui não, ó, dia normal isso daí, certo? Esse azul que passou aí é a igreja católica do bairro, né? Então, aí agora eu tô mostrando para vocês. Este é o UPA desta região, da região sul. Tá vendo uma ambulância aí? Tá vendo? Este é o UPA, tá? Que atende aqui os moradores da região sul. É, praticamente fica na divisa do bairro Travessão com o Perequebirim. E o Pigorelli também é a entrada de 3 bairros aí, para você ter uma ideia. Então agora a gente está saindo lá do Travessão, estamos entrando agora no Perequemirim. Perequemirim, aí junto com o UPA, né? Tem um OBS que é do lado do UPA, tem creche, tem escola infantil, é tudo interligado um no outro, né? Um lugar onde a população vem, né? Foi um projeto muito bonito, por sinal, né? Tudo num lugar só, é para você ver uma bela de uma ciclovia. Do outro lado é um bairro que chama Pigorelli. E mais ali na frente, na avenida, que nós estamos chegando lá, eu estou caminhando para a avenida. Lá já entra no outro bairro, que é o Perequemirim, que é um bairro também muito populoso. Tem um comércio, gente, que parece uma cidade, né? Então, você que deseja vir morar em Caraguatatuba, eu indico aqui, tranquilo, Travessão, Perequemirim. Pigorelli é um pouco mais distante, né? Que ali é apenas a entrada, o aluguel é até mais barato, né? Mas, eu falo distante, distante assim, se você pegar um carro, 10, 15 minutos você já está numa praia. Você pode ir para São Sebastião, que fica perto da divisa, ou para Caraguatatuba, que tem várias praias. Bom, gente, aí mostrando, isso aí é uma escola infantil ou uma creche, eu não sei dizer bem direito, né? Aliás, é uma creche aí, tá vendo? Então, é tudo ligado um no outro. UPA, UBS, creche e escola, né? Tá vendo? Aí é outra escola, que é o padrão de Caraguatatuba, esse triângulo aí. Eu não gosto muito desse triângulo aí, mas é o padrão aí de um ex-prefeito que colocou, sabe? Deixou a marca dele aí desse triângulo. Não gosto. Não gosto. Minhas razões espirituais. Deixa pra lá. Vamos seguir. Vamos seguir. Tá bem, gente? Então é um lugar, assim, um bairro que tem tudo isso, tudo junto. Precisou de um hospital, precisou do UPA, precisou do posto de saúde. Não é só esse posto de saúde, não.
tem vários outros dentro do bairro, né? Tem vários outros comércios, né? Não tem como eu mostrar tudo aí, mas a gente vai mostrando para que você possa ter uma ideia o que é o bairro do Travessão. E o bairro do Travessão, gente, além de... tem loteamento no bairro aqui, pena que não deu para me mostrar, porque é muito grande o bairro, né? O comércio é muito grande, olha aí, tá vendo? CIDA, é uma cidade que eles queriam dizer, né? CID, onde que tem tudo isso. Aí, lá, esta avenida, tá vendo? Aqui é uma ciclovia, mas do outro lado, daqui para lá, onde tá indo essa pessoa aí, ó, já começa o bairro do Perequemirim, tudo junto aí, uma escola, né? É municipal ou estadual, acho que é uma escola estadual que é lá. Então olha para você ver como que é o comércio do Perequemirim, né? É um bairro bem movimentado, tem um fluxo de pessoas muito grande circulando pelo bairro, né? Aí parece uma cidadezinha, né? Porque aqui, gente, você vê movimento grande mesmo, tá bom? Aí é uma dica, você está procurando casa aqui, você acha casa também, muita casa para morar e o preço bom, de 500 para cima, gente, tá? E procurar, você acha até mais barato, mas é para cima, que é o valor médio desses lugares aqui. Muita casa, muita gente mora, um comércio, você acha de tudo nesse comércio aqui. Tem três grandes supermercados aí, para frente deu para me filmar, que dá para a pessoa viver bem nesse bairro. Bom, espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo, né? E compartilha, gente. Me ajuda aí, vai. Dá um trabalho fazer isso. Ou para mostrar para você aí. E compartilhe com seus amigos aí para que haja mais engajamento nos meus vídeos e o YouTube entenda isso, que para mim isso é ótimo. Tá bom? Aí, Deus abençoe a todos aí. Muito obrigado a vocês que estão participando aqui e nos ajudando, sempre compartilhando os nossos vídeos. Eu sou Claudenei Garcia, da Natureza e Companhia. Continue aí, vai vendo o comércio do Perequemirim em Caraguatatuba.